R2005D. Não, R_2005D. É underscore D, já. Eu acho que não consigo mandar-lhe pedido. Não consigo. Eu consigo. Yes. Já estou aqui. Quem é que Falta falta? Ah, falta alguma coisa. Onde é que ele está? Andamico. Mano, nunca mais vem esse cena dos avatares para os genes, meu. Não se chora, João. Algum dia vais conseguir. Yes, tem que seguir. Eu por acaso tenho de procurar algum avatar do género. Ainda não sei. Mas deve ter. É possível não ter o género. Oh, já sei qual avatar que eu vou meter Ah, até o está género aqui. vir. Tipo aquático. Ah, não consegui, foda-se. Alguém quer ir para casa? Posso falar? Epá, queres que eu vá? Já Eu vou. escrevi divino. Ainda vai. Vai, eu vou te esquecer-me que é É na para. verdade Coisa, não. invadir nada. Yes! Dê-me vontade de te receber cura. Me digam. Olha, isso está com nada. Please. Finalmente. Lamau, ah não, estás a pegar o jeito da gente, João. Yes. Tem que ser. Lamau. Eu acho que essa combina mais com aquela skin da Lilian. Aí, essa skin tá bem brutal, meu. Poça, da Inara, eu gosto, bué. Aí, um Drogos. Estou fodido. Boa sorte com ele, que cai ver para o ponto e ver levadão. Eu já vou comprar os livros no seu, vais ver. Alex. A tua respira onde eu estou perdendo vida, por isso é preciso de respirar. É aquela alegria. É o quê? Aquela alegria. Ah, sim. Quando estás no jogo diz, eu sou demais, só para ver uma coisa, eu vim. The field of battle is a canvas. Coisa de mãe, vais com uma pedra, rejuvenescer. Já está, Bibi. E adorei este emote, meu. É Sim, minha olha área, aqui. é minha. Olha aqui, meu amor. Estou aqui atrás. Eu gosto mais daquela pose que vocês dão, não é? Sabes que o próximo passo de batalha vem uma skin para o Kayspin, portanto, se foda mesmo. Ou então é direct para Chase, se calhar, eu. Aí eu queria que fosses pedrinha, poça, meu. Ai não, eu sou o único que estou, eles são cheios de dano, isso é para eu morrer em 2 segundos. Vai, divirtam-se. Midealing, ai, midealing. Thank you. Nossa senhora. Ai, não consigo Vá, subir a mata-me. Mata-me, quero ver. Oh, a Inara pôs uma parede para mim, porquê? Alô, Inara. Yes! Não. Podes avançar, fica aqui. Não, aqui não passas, fica chefe aí. Ai, tá aí uma poça, João, onde é que foste? Ai, nossa senhora, e nem reparei na poça, meu! A morrer, ah! Eu não Nossa, reparei eu na faço poça, que meu! Ai, mano, eu não consigo chegar em todo lado, até não consigo ir para os dois lados. Ai, estou sem vida, estou sem vida, sem vida. Onde é que está a minha Lili a ver fugir com ela? Pois, Lili! Ai, ai, agora, qual é esta já? É ver, onde é que ela está? Largam!
Morre! Que isso? Vê toda a gente aqui. Não, não podes morrer. Mano, eu quero ver. Mano, eu quero testar uma coisa no que é isso, Bianca. Bora, Tyra. Mata todos. Go, Tyra, go. É de que Tyra, porque eu não sei o nome dele. Mano, eu quero testar uma coisa no case. Não, Tyra! Meu. Aqui consigo controlar melhor. Ai, era para tentar dar Tyra, gente. Para! Toma. Para ti, amigo. Não! Largo minha vida. Ai, desculpa. Que isso? Ai, bem easy, gente. Ai, mano, peraí. Deixa-me testar uma coisa no case, pena meu. Eu tenho um deck que eu acertar o L2, aquilo dá um speed do caraças, meu. Se eu meter. Se eu meter Nimble a 3, mais letalidade, meu. Como é que será que fica o case pen com isso? É uma boa pergunta. Vai ser engraçado. Neat. Quem quer cura, cura. Eu quero. Aí, mas aí não consigo curar. Ah, é verdade, não sabia. Isso é porque. Anda cá. Isso é preciso mesmo que se vou querer de uma vida, sabe? Eu tenho um spray dessa skill. Posso quem? Desta? Ai, o drogues, drogues lá em cima, gente. Deixa que não morra, está tudo bem. Eu já não consegui fugir. Mãe, a Tyra vai morrer. Ai, tchau. Um azar. Isso é que horror. Eu usei ult só para fugir dali, gente. Oh, wow, fast. O Drogo está aqui em cima. Ai, meu ult. Ai, para de mexer com a minha vida. Muguei todo, gente. Ai. Quanto que é que tu gastas com coisa no nível 1? Com o quê? A função no nível 1. Ai, não sei. Ai, ai, ai. Ai, não sei. Não, não, não. Tejima, okay. Posso, João? Ah, não, é o meu fone. Ai, vou morrer. Para, para, okay. Para, para, para. Sai! Oxi, por que não se tira para mim? Para que é que vais morrer? É mal. Eles vão ficar cá, sério. Eu queria ganhar a tank, mas é mal, muito tranquilo. Ah, vais estar com o ovo ou o quê? Vocês vão parar de mexer com a minha divina. Estás a ver, Dinara? Passa daqui! Pense. Parece que estamos numa rampa, gente. Ai! Quem é que precisa da proteção de Inara? Ai, é preciso, vocês, adeus. Olha! Filma que a minha Tyra. Anda aqui, João. Ai, você daí, sai daí, sai daí, Simão. Simão, sai daí. Não quero saber, ninguém. Ninguém mandou mexer na Tyra. Quem é que te matou? Vai levar com a minha U. Eu vou chegar a minha vitória, vais ver. Foi, Vora, não foi, vais ver. Me espera, Vora. Eu vi dizer que a madame matou minha rilha. Por que estás a fugir? Chega-te aqui. Tu chega-te aqui. E não disparas a mim, portanto, não. Vai que é, então. Olha o que preciso. Eu fico frio. Yeah.
Bora à esquerda. Foi um bom jogo. Eu disse, não se metam com a Lili. Aí na Europa, não tem nada. Olha. Eu fiquei 5-10. Pô, pega pra ti. Peguem pra vocês. Don't touch Lili. Vá lá, 7-4, meu. Até agora foi tudo, tinha, foi tudo negativo. A Lili sempre é um peixe, esquece. Qual é o próximo boneco que vem? Às vezes de challenge. Queres que vai challenge? É jogo de challenge. Why not? Why not? Depende do mapa. Ok. Ready's challenge, tá aqui. Vocês gostam da minha skin? Muito bonita, não? Ah, yes, também tenho. Também tenho. E vinguei-te, tu morreste e fui matar logo a pessoa que meteu o Drogos. Só por isso mereces um beijo. My turn. Isso é sério, estou cá a escolher. Escolham um tanque, escolham vocês um tanque. Oh, vai morrer aqui. Thorvald. Quem é o Thorvald? Ah, ok, pensava que... Ah, é, então olha. Thorvald é bom. Vocês não Thorvald é bom. Eu vou treinar com o Kuga, meu, esquece. Eu há bocado queria ir com ele, não fui. Ai, não sei jogar muito bem de malta, mano. Tá mal, mano, estás com o Turbo. Estás com o Tororó. Ah, o Willow é aquela... aquela voura da partida passada. Aquela putcha. É mesmo? Ela não me leveu com a U. Mas eu vim me vingar, vais ver. Também, não é? Aí, Simão, olha ali o teu pesadelo. O corvo já! É silêncio, ele morre. De por cima eu tenho um touro, um tororo e um merdamba. Qual é essa, mano? Vamos embora, flechas perdidas. Gilzix. Qual é que é melhor? A da cabaça ou do... Quanto tens dois tanques é de a cabaça, quanto tens um tanque, é o espírito. Ok. Awesome. Este cara já era fraco ainda frente. Mano, eu só quero que... O meu desejo da ARS é... Três desejos, que voltem com a skin dos genos das almas, aquele gajo, o demónio. Que metam o buff nos genos. E um campeão que soba os pretos como o Koga. Já estás a pedir muito. Porque eu estou... Mano, eu quero subir paredes, meu. Não farto não subir paredes neste jogo, meu. Vamos todas. Direito, ok. Tu estás a pedir muito, João. Yeah, tem que ser. Nem me sabe que tu recebes isso. Quem é que quer morrer? É tu, não é? Eu gosto de... Ai, eles têm uma willow. Estamos fodidos. Ai, agora costas. Ela já está invisível. Ai, gente. Ai, eu fui perdoado, mentira. Por que é que eu estou lendo? Ah! MT! Ai, sim, não, muito obrigado. Um beijo. Te toco no meu meldão. Ah! Quem é que te meteu? Com o que é que é? Não, não, foi o cano. Ah, peraí, eu vou lhe matar, mas eu vou chegar. Espera, estou a chegar, estou a chegar, estou a chegar. Ai, vamos morrer! Vem cá, vem cá. Ai, se eu acertasse? Não, eu não consigo acertar! Ah! Mano, está no modo de jogar de bora! Não é isso, eu não sabia que o cano estava com o stun, meu!
Haha! Oh, awesome! Quem é que é? É Bora, porquê é que tu estás a mexer com um velho? É feio! Dá cá! Voar não vai fazer matar! Acho que não é isso! Ai, viu? Thank you! Ai, eu sou falha, eu sou péssimo mal da minha esposa. Tenho que treinar a minha mira, gente. Não faz mal. A série está assim. Eu vi uma mira de antes. Foi sério? Ai, não fez nada. Ah! Nojenta! Eu não consigo! Eu estou-me a posicionar a mão. Quero para concentrar-se. Ficas lá contigo. Vou ficar atrás só. Quer que me mate a favor? Ela que se considera morta. Ah! Quem é que está a matar? Ah, Will! Pronto, eu matei a favor. Tu és a seguir? Tu és a seguir, viste? É o próximo, é a Stephanie. É louco, viste? Ui. Fica bem, ok? Ui, que louco. Agora está atrás, eu vi ela. Tu para de mexer com a minha riga. Tu para de mexer com a minha riga. Mas chamou é o Simão para o pé. Pé. Ah, bem. O cão está atrás. Ah! Quem é que está atrás de ti? Não, era a bolinha da Ica. Ah, ela tem que ser um chute contigo. Ela vai me colocar. Tu vais me levar. É o que eu estou a dizer? Tu vais me levar. Mano, estou muito longe. Aí não dá para curar. GG. Hã? Deixa ali, né? Eu deixo jogar só ali. A minha mira não é assim muito lenta, não é? Está lenta. Não, pois gato solinho. Ah, a minha mira também é horrível. Não é nada. You're already dead. Isso é assim, como é que está a chegar mais? A Volga ou a Willow? A Willow que não me deixa curar. E agora quero matar. Me espera, Willow. Não tira porque é que vês. Ai. Simão, estás sozinho. Ai, eu vou com uma luz, merda. Eu tenho que ter vocês. Tchau. João, venga. Ah, aqui vou. Estou cá. Caspian, venga-me. Tecla, toma. Estou um cão. Eu não sei mesmo como já. Ah, é o cano. Tu já volta para o jogo, peraí. Ai! Quem é que está atrás de ti? É o Willow. Ah, eu não consigo ir matar agora. É cá, amigo. Ai! Ai, agora costas. Eu estou indo lá. Olha o meu corpo, para aí. Eu já fiz para cima de chefe de duas vidas. Eu já estou a viver. O que é que eu vou amigo? Mano, eu tinha deixado ela de vida, mas os dois curaram ela, nossa senhora. Meu Deus. Eu vi uma peça gaja e vi muito estranho e vi dançar, somos parra. Mal da mana foi, devia ter vindo aí. Ray era bom. Já faz assim. Oh! Não passa nada. Boa.
Oh. Agora foge sempre, meu. Antes de tudo, desesperar em mim. Nem a fugir me largam, meu. Ah, não, é forte. O que é que estamos a comer, Castro? Triple kill. Maybe. Ah, não. Só um e caiu do mapa. I'm sorry. Não, eu é que estou a jogar mal, poça, meu. Vi, eu também não estou a curar nada. Broken heart. I'm sorry, Maria. Shredding the gnar. Como não? Ele tem que comprar. Não é tão tão. Já vou achar essa terceira boss que eu posso crer. Phoenix, meu. Como é que cresceu as minhas habilidades? Qual que são? Ah! Estão todos do lado de coisa. Vai mandar para o lixo, tá? Ah, ele estou nada. Mas eu mandava para o lixo, não me importava nada. Ai, eu roubei aquele saco. Mano, eu não matei ninguém, meu. Acho eu. Ali tem, né? Ai, alguém tem que ir para a ponte. Eu tenho resiliência a 3 e mesmo assim. GG. GG, GG, não anda chatado. Ah, fiquei cedo. Olha aí, o meu. Zero. Já sabia! Aí, não olhem! Ai, a nossa senhora, meu. Mano, eu não jogo com eles, meu. Não gosto, quer dizer, gosto só por causa que eles são as paredes, o resto não gosto. A minha defesa chama-me rir. Ai, esquece, meu. Afundamos por causa de mim, foda-se. Não é que é só o cara 30 mil também. Qual o mapa? Tá bom. Ai, este mapa é tão bom para os genes, meu. Eu tenho que ir de money. Ai! Thank you. Ah, mas agora não sei com quem é que é de mim. Ah, já sei. Não, eu vou conseguir. Eu não sei jogar de bora, mas eu vou tentar. Ih, eu também não, ainda para. Não sei. Uma skin que eu quero ouvir. Já sei. Simão, perdoa-me. Perdoa-me. Oh my god, olha que fofo. Anda lá, anda aí agora, que bonita. Aí uma fúria aqui, calhava bem. Calhava bem. Oh my god, essa skin é tão fofa. O que é que não aproveitaste? Esqueci. Estás a ver? Olha o seu emoji. Ainda vou comprar um reforço de aparência só para experimentar isso.
Eu tenho um ainda. Ah, ainda tenho mais. Não preciso gastar. Não faço as provas, estou vendo. Sim, eu faço, mas eu gosto. Que isso? Que isso? Você vai se quando jogo de money. Eu gastava para usar aquela skin da Lili. Eu só comprei ele um tempo antes. Vais para esta skin de money. Sim, mas custa 30 paus. Esquece. Eu estou mal para usar. Talking to them. Aqueles que viram Fúria leva aquele. O Bim de Pilar ou. Eu acho que passa-me o Bim porque eles têm uma teira com aquela lendária. Simão, olha que estás, Simão. Anda lá, menino. Olá, amigo. Fala, fala, fala. Oh, olha. Ai, vai fogo. Ai, essa skin vai fogo. Velho enrolado. Ah, peraí. Ah, foi o emote do a estrelinha do spray, meu. Se comprava já a skin, que eu darei isso, meu. Não há. Wonderful. Já morri, meu. Thanks. Pode me curar aqui, se faz favor. Thank you. É isso. É isso. Ah, eles têm uma linha, não cai. Oh my god, não tem. Vem cá. E molde. Toma. Rindo esse fã de Paliano. Como é que é, filha? A presença deu 1080 dano. What the fuck? Deixa a minha filha agora. I'm sorry. I'm on. Okay. É como se voz representa os membros de agora. Oh. Ai, não consigo sair. Sim, mano. Sim, eu errei. Isto parece uma ranqueada, what the hell? Uma mod. Yeah, a diferença é que é um mod isso. The hell? Bora? Uma coisa morta? Cuidado. Oh, esse é maldade. Exagerei. Tipo, eu avancei para esse ataque que estava em de vida, mas agora aqui lembrei que o cauterizado está a 45%. Ok. Não está para aí. Tem
What? É, tem ult, gente. Rushem e ult. Vou voltar. Por que que Tyra é te super no metal? Que é nojento. Bora. Eu amo essa skin da... da Vogue, agora me lembro. Bora. Nossa, Imani é tão forte este mapa, esquece. É que eu me sinto muito triste, porque deixa os gatos todos dois e vocês dão um tiro e matam. Mata. Esquece. Imani é muito forte nesta hora. Tchau. Ai, não consigo, não consigo, não consigo. Ai, nada, tá com gripe. Não, não. Olha que jogo bosta. Como é que eu fiquei aqui? Ai, eu não. Puta. Desculpa sim, mas eu acho que vocês estão aí nada. Olha o teu preço! Olha mais tempo que o Jean Bot, louco. Ai, eu já tô foda. Mano, ou assim não, o somzinho da ult no final, mano, tu vais adorar isto. Eu vou guardar a ult para se não partir. O Simão nem me ouviu. Você é adoradíssimo. Ah! Sim. 15 seconds.
por detrás de ti. Espera, está aqui. Eu estava procurando ela. Acho que vou tentar lutar atrás dele. Cara, tá muito mal. Ai, eu tô no tapo de vida. Eu não sei como é que ela me bateu. Eu enganei no botão, meu. Não queria, tipo, meter-me outra vez em forma de... em pé, meu. Não sei como é que chama-se. Ai, eu tô muito mal. Tu quase te matava, João. Pois. Oh, não, meu Deus. Olha o morto ali. Que partida. Ai, eu diria voar, eu recomendo. Barras, o movimento dele agora, que merda é essa? Yeah, tipo, ela vai feliz, né? Uhum. Ela tá bem fixe. I went for you, Zix. Queijo. Ai, Alex, tu és um amor de pessoa. Eu dava-te um beijo agora se fosses gajo, meu. Foda-se. Espera aí que eu já te fodo, meu. Eu quero, mano. Desculpa, mas eu tenho que ir com ela, meu. Eu quero muito. Ah. Quer dizer, eu tenho 800 cristais, mas não quer comprá-la, meu. Foda-se. Para de frescura, compra essa skin. Não, eu não posso, meu. Imagina que venha o Genes, meu. Ah, que cringe. Genes é com cringe. Pega a vulva. Mano, eu quero muito, meu, mas não sei. Parai, vulva de frescura.
O Alex foi. Ele foi incluído e quase aquela skin. Aquela skin era de um fórum dos 800 cristãos. Ei! Sim, mas olha, olha a skin que o coisa está. Do Zino, ó, oh, Nossa Senhora! Eu tive ponto de passo. Já agora, essa skinzinha do Zino. Eu não posso batalha? É gaja? É a Zina? Isso é da graça, essa daí. É boa, estranho. Mano, vem cá ao pé de mim, deixa-me ver essa skin, meu. Eu estou bem curioso de ver essa skin, meu. Nossa Senhora, meu. Olha ela aqui, meu. Mano, olha ela da frente, meu. Mano, what the hell, meu. Olha assim, meu, usar a skin. Mano, isso é bem estranho ver um gajo, agora uma gaja. Yeah, meu. Ó, Simão, olha. Eu tenho uma skin, o gajo é branco, o gajo não fecha. Ó, Simão, quando tu lutares, meu. Esquece. Vais adorar o sol. Não, mas olha, confia em mim, tu vais adorar o solzinho no final. Esquece. Tu vais acabar logo esse skin. Now you see. Olha, já sei o que eu vou fazer, ó Simão. Nos anos eu vou comprar o skin da Vora. Tá decidido. Oh meu Deus. Mano, olha a gaja a jogar, meu, what? Mano, isto é bem estúpido, meu. Eu não gosto de um gajo a jogar de gaja, meu. Isso é transfóbico, bro. Deixa eu transformar, por favor. Meu Deus. I'm sorry. Eu não consigo curar o suficiente. Mano, imagina o Beric gaja, meu. O Fernando vai ver. Mano, o Beric gaja, meu. Ai, que caralho. Olha, vou direito, fica à esquerda. Beco, dar da sei. Ai, eu tô com 3 gajos aqui no fundo. Meu Deus. Estão todos a proteger a rei, meu. Simão, essa lendária é a outra é melhor, a que é a presença natural ou uma coisa qualquer. Acho que isso é tudo. Ah é? Não sei. Eu acho que não. Armageddon approaches. Ai, Simão? Se por mim que é tão nojento, ele consegue atordoar, não? Nossa, eu queria ter dado o meu coisa a Zin. Ai, foda-se. Ai, o Zane é bem longo. Ele está com o meu deck, meu. Ele tem um deck mesmo parecido, meu. Mano, eu não consigo fazer nada.
Estão todos meio. Cura atrás de si. Ah, tu donnes 6000 de vie, hein. Ah, et casse pour ta flèche. Alguém está a fazer bem. Like you're right. Ih, ela tava dando, tava dando. Vai estar bem possível, ou não? Alguém consegue ver que o puto é esse? Agora está aqui, analógico. Eu não matei ninguém, eu esqueço.
Alex, pois queres ver o cemitério do Dudu? Ah, cuida um pouco demais. Quer ver o quê? Experimenta já outro deck do Dudu. Outro deck? Uhum. Qual deck? Pega no meu. Ah, não sei o que é, não sei o que é. Eu tô giro. Eu não consigo fazer giro. Eu não vou dizer nada, mano, eu desisto mesmo. Vocês já escolhem, se vocês são os metem em skin, eu tenho a melhor skin do champion que eu vos aceito. Ai, mas eu já vou paciência. Não, mentira, por acaso nem tenho ramo. Isso eu não tenho uma skin dele, que é do passo de temporada. Uma skin nova que eu ainda não tenho ido. Já sei. Customize your champion. Ah, podia ter ido de Imani, já usei. De Imani já usei. Não, Imani não usei. Usei foi a Fúria. Estou fodido. Simão, tu vais de cura? Ai, menino, eu não faço de Lidon. Então eu também vou de Corpse Stun. Drawing, don't.
Eu não tenho deck de stun. Olha, eu vou curar contigo se não fosse. Vamos fazer batalha de curas. Mas o deck default então. Achas, mano? Foda-se, nem penso, meu. São bué da bons. Agora são, antigamente em 2017 aquela merda era uma merda que sei lá o quê. Vai, em ti. E em ti. Bora. O Kuga está aqui com o desígnio. Se levanta atrás, Meu Deus. Não. Mano, como? Mano, termina isso bem mal, por isso. É isso, como é que eu já tenho? Eu não, vem. Oh, my God. Nossa, muito dano, Valei. Time to save the holiday. Rom quase nunca morre, gente. Sim, mano, tu curas o... ele que cura os dois. Bem, bora lá usar isto. Olha onde é que eu usei o ulti! What? Oh, minha nossa senhora. Mas tem que passar. Ai, o Seven tá vindo atrás de mim. Chupa. Enemy triple kill! O gajo tem a mesma velocidade que eu, meu. Não dá. Olha isto. Seven atrás. Oh, o gajo está a trollar. Não consigo, meu. Ai.
seconds remaining. You're already dead. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Do you need a contract? Maio. Isso daqui dá 104, dá 104 de vida por tickets. Isso assim no máximo dá 222. Desmaio. Vira aquele carro. Ah, sim. Ai, essas bombas nojentas do Seven. Que isso? Rodando. Dan, tirei coisa. Gostaste da outra, Alex? Ui! Ah. Oh! Simão. Eu adorei o céu quando ele está na ulti, meu. Eu olhei para o céu, que lindo, meu. Não, eu já tinha visto, mas tipo, foi bem rápido. Eu agora tipo, olhei uns 3 segundos para o céu. Esquece, eu adorei. E a Ray está mesmo a sorrir na direita. Ela está fodida. Ai! É isso. Alguém tem que ir ao streak. Case. Tá dando. I case. O quê? Eu não tenho ninguém. Ai, que mentira. Alguém vai para o ponto de ult. Ah, tens um atrás de ti, João. Pois. Ai, não consigo. Se tirarmos a Ray conseguimos, só. Vamos tirar a Ray.
capture point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Have a down. A rate ali em cima. Tô atrás do rate. Ai, rate tá muito mal. Nossa, a rate tá muito mal. Trix dead. Não, também tô dead. Ai. Enemy killing screen. Que é isso, gente? Quando eu tô termino, o meu machado não me dá assim tanto dano. Que isso? Não, sai, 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 negocinho do cara. Ah, foda-se. Vocês sabem que nesse modo cai de hoje de cena, não? Eu acho que nesse modo cai de hoje de cena. Oh, sério? Ai, tá fixe. Mano, agora, mano, eu tenho o deck para este gajo e agora estou louco com ele, meu, esquece. Eu já te aviso um de vocês que não vão ser mesmo que eu não corro atrás de ninguém para curar. Isso.
para lá, não sei. Vou dar uma pausa, vou dar uma pausa. Eu só peço para vocês escolherem os flocos. Yes! Ah, isso é o dread, isso é o dread. Eu tenho dúvida de encontrar aquele número. The field of battle is a canvas. And I am an artist. Quem foi ali agora? Parecia-me boa ouvir ela. Ah, é a Lily, ok. Em Lily, nas mais boas. Quer dizer, esquece, deixa ver. Já começou o Phoenix? Pai e mãe. Foge. Não é para que não torva. Ai, filho da... Ai, estou todo bugado. Ai, a Ray estava tipo a vir para dois. Ai, ai, que eu vou morrer. Morri. O outro precisa andar, não? É isso. Mano, eu odeio o Atlas, meu. É o pior campeão que coisa, mas foda-se. Corvos existente é mais um jogo que eu. O que é isso? I read that. I read muito that. Que é isso? Filho da mãe do Atlas. Nossa. Little terrorized, yeah. Para quem? Esquece, meu. Eu sei, não sei. Esquece, meu. Eu existo, não. Foda-se, eu lutei. Mano, esse Atlas tá me irritando pra caralho. Não. Um só matou dois. Vamos ver.
Enemy rampage. Tá, mas você sabe que eles vão ser vergonha. Eu tive que ir matando pra curar vocês e eles estavam jogando aqui. Eu fico crack. Mano, eles não morrem, eles não morrem. Eu morri pra quem? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mata, mano. Tenta comprar mais moral para ele. Ultimate is down. It'll stay. Capture point spawning in 15 seconds. A direita, estão dois aqui, direita, direita, velho. Direita também? Sim, ao mesmo tempo. Ray dead, Ray dead, Ray dead. Nossa, o Atlas está muito mal. Dead, eles vêm juntos, eles parece que não sei. Estão só vêm dar juntos. Mano, esse Atlas. Suppose the five finger discount applies? No? Time to buy an item then. Let's go. Oh. Tenho um under comigo. Aí eu vou ter que colocar alguém para dar alguém para isso. Eu tenho um under comigo. Atrás. Não, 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 está a voltar, Ai.
Mano, acho que do lado vai dar tão. Vou botar o robô que ele tá pra mim. E se botar atrás? Ah, tá tentando me matar, mas eu não consigo, não tem que. O Atlas tem de vocês. Eu tava com o vídeo de espaço. Time to buy an item. Eu nunca tive em casuais tão tensas como a gente está a ter. What the fuck? Eu já tive melhores, para ser sinceros. Mas tipo, casual normalmente deve ser casual, isto está batendo. Casual de 5 minutos no ponto, literalmente 5 minutos em 99. Foi engraçado até que perdemos. Não! Estavam quase todos quebrados. O gajo estou em mim, o gajo só não em mim, ok. Já, o gajo está a passar. Já agora. Estou com o Ray. Opa! Vou morrer. E temos que ir para o objetivo. Está lá, vou. Vou tentar ir ao break. Ray dead? Up dead? Up dead, se eu conseguir sentar. Vocês só me roubam as kills, meu. Olha, eu entendo para que os seus raios de vida, mas está bom. Eu carrego o R2 e o Nerd. Não, não. Torbo, dá para ir, dá para ir. Olha, dois gajos no porta final. Ah, e um deles é o outro. Vamos ver, passa aí. Aplaudir. Vou ficar para não morrer. Apa! Andro está na direita. Já, também. Ai, então. Apa, foda-se, meu. É mal. És um amor, dava-te um beijinho se fosse gajo. O Simão consegue me salvar de umas formas, meu Deus, meu. Pode. É basicamente o que o Drake faz. Dar falta, quero lutar. Querias, amigo. Não vou, mano,
They are bright. Good name. Sorry, eu não consegui aguentar. É isso, Jenny. Pode aqui. Pá, merda, eu odeio o Atlas tanto, meu. Ai, já me matava os personagens se fosse o meu preciso, meu. Vou deixar meu pai nessa da próxima partida. Simão, olha, olha o que eu comi pra ti. Isso no nível 3 é que os 222 de vida, mas obrigado. Pai, eu tenho que... Eu acho que o Caspian é preciso mais moral. Eu estou a tratar muito dano, não é? Vou pela esquerda outra vez. Vamos esquerda então. Eles ainda há bocado viram todos esquerda, não sei. Eu acho que eles agora vão vir direita, já. Não, estão todos aqui. Boa, Ray. Volta, Ray. Dan. Ai, eu não consegui usar o meu coisa. Ah, foda-se. Meu feto. Por acaso também. Tô dead. Ele tentou mudar. Ah! Eu falhei. Ai, que mentira. Eu odeio tanto o Atlas, meu! Eu odeio tanto o Atlas, mano! Panelei para de merda, meu! Eu odeio esse puta que pariu, meu! Alguém que toque! Está lá atrás. Ei, espera, que não vai perder. Não, perdi. Eles não jogam, meu. Mano, eu odeio esse Atlas, meu. Juro por tudo, meu. Que paneleiro de merda, meu. Não, ele não devia desistir neste jogo, meu. Ok, pois. É que eu mais de café. É, tenho que fazer. Ah, mano, esquece, meu. Eu juro, meu, não dá. O gajo seca macula, what the fuck? O Androx fez um castigo de macula. Aquele Atlas, meu, é tão pano. Que trono do caralho, meu. Juro por tudo, meu. Que nojo, meu. Se eu pudesse ter no lado um personagem para comprar, eu não havia esse filho da puta, meu. Eu não quero esse gajo aqui, um paneleiro de merda, meu. Paneleiro, mete no cu essa merda aí.
Eu podia ver que me ensino aqui três vezes, tá bom? Foda-se, que nuke, panuke de merda, meu. Select a champion. Customize your champion. Come on. Ai, acho que não tem sido Severus também. Que Vasquirão? Não, Rodan, não, Rodan. Ah, ok. Acho que sim, acho que sim. Yeah. Se fosse escolher, eu tinha que pagar dinheiro. Ah, não. Mas nós da Severus também. Aquele androxis devia de me odiar. Tipo, a última vez que ele tentou me matar, eu tinha comecei a fazer moto para ele e depois ia matar ele e voltei a fazer moto. Ah, yes. Olha o androxis entre aqui. Androxis Gen Sky, bicho. Deus, agora achas de brincar, gajo aos genes. E vinguei, não? Consegui. Vingar em ele, não sei ver também. What a motley band of beings we have here. Good. Oh, vamos fazer uma faixa de quantas ulas é que eu cantei acertar. Ele está com o escudo de Leão, então eu digo duas no máximo. Eu digo ser. Não, duas. Não, eu acho que ele vai acertar uma. Não, eles não têm de acertar nenhuma. Acho que ele vai estar só na bugia. De acertar, Gens é fácil. Mas ele é cool. Ele está com o chapéu aqui. Mano, eu acho que vou pensar numa coisa aqui para ele, deixa-me lá ver. Eu tenho-me esquecido de comprar assim com isto. Esse cara está na É, acho que esta vai sair de novo. Mano, ele não está de gripe e deixa-me no ar por 3 segundos, meu, ou 4, meu. Já não sei, gosto de mentir, mas às vezes és um chato do caraças, meu. Vou morrer. Foi. Sniper e Sky. Eu agora podia reclamar com os meus dois curas, mas pronto. Ai, não estou de curado. Eu te curo do meu querido, então, que eu tenho que passar de todos. Cura o teu querido Caspian. E tem um outro esse boneco. Olha o outro. Oh, minha nossa. Ninguém mata o jogo. Mano, olha, eu estou a ser guia também, não vejo nada. É para mim é um bocadinho difícil acertar no drone. Olha, eu desisto, não jogo mais, meu.
Até amanhã. Eu desisto. Não, a culpa é. Não, a cena não é o Caspian, Simão. É eles. Ah, matam-me lá. Então eu corto isto. Ele viu-me. Não. Ai, ai, ai. A minha está lá. É isso. 15 seconds remain. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mete essa merda no cu e enfia, meu, foda-se. Já foi, irmão, só falta de trás. Se segues é tão requinha. Se segues é tão requinha. Que ódio, meu. Queres reclamar do Curio e reclamo da ajuda, Nick. Vamos ver essa skin, né? Eu gosto. Colinha Pompom. A única cena má é que ela é bem, bem fácil de seguir quando está no... Bom, vou estar de direita, quase. Ai, é meio que está com esse. Ai, que nojo. Preciso ser tão prendido. Ir para esse talento. O cara não consegue acertar tudo no modo G. Caralho. Oh, mano. Este é um... Aí, ponte. Vai em Google, né? Vai, eu vou usar. Eu não sei, mano, tava se chorando, meu. Petição para dar em buff no Caspian, please. James machista, tudo chinês. Ele veio com essa merda, eu tava na base. Ai, não consigo passar aqui. Morre. Existindo. Bora combate. Cadê o Victor? Ai, agora não é para o Victor.
Bora. Bora. Vai, vai, vai. Ah, eu tenho ninguém. Gente, por que eu com a vida se não consigo? Se fosse por caralho, ia matar outro. Ai, eu mesmo não sei tomar. Eu acertei o segundo. Por que é que eu colocar? Olha, acertei o segundo. Tem drogas. Nossa, sabe a fugir, né? Ai, eu sou um pouquinho de curir. E que eu tô com... drama. Enfim, se eu tivesse curtias, me foda. Vai, tá aqui. Olha, assim, qualquer momento. Eu sei, o Drogos, o meu. É quase ter a mesma vida que o Barry. Tu consegues ter mais vida do que o teu irmão? Ai, mim. Todos os campeões conseguem ter mais vida do que o teu irmão se tiverem o deck certo. Menos aí, filho. Aí vim a solução. Alguém que venha comigo pelo direito. Tu não achas que é com o healer a ver contigo, não? Claro. Tu reclama de cura, vais ver. Levas o round de tudo sem cura. Ai, João! Onde é que tu estás, calma? Estou contigo! Estou a matar a Moji, a puta! Não, não vais fugir! Ai, gente! Ah, ok! É isso, e bananas! João, é só ver ali, ele fica sempre parado! Ok, eu vou começar a curar mais, a curar mais. Como é que tá difícil de ter curado de vida? Mano, muito dano, muito dano. Mano, que raio de partida são mais três? Eu nunca tinha estas partidas com o meu casual. Ei, não tenho. Eu só queria uma stack. Vai, morre, morre, morre. Eu vou saber mesmo se eu não deixo. A gente perdeu todos a posto. Acho que vou ter que comprar um menor. Eu tenho durante cura 80 de vida e tanta coisa para sniper cura 80, lamau. Está alguém direto, alguém direto. Tu estás a dizer que só por que tens ainda crash? Não, só porque disse que ia pedir. Também. Mas me pegas crash.
Que partida, gente. Eu vou ter o lobby. Vocês já acabaram? Já, já. Ok, convido. Obrigado por me tirarem todas as skins que comprei na Bounty Store pela 10. Yurok. Isso. Que comprei IQ de vista puta. Tiraram, porque. Quando eu me pela Dens Crash Dance e também tiram uns campeões com. Ai, eu também, eu também. Também. Cucos. É por isso que quando esse bug acontece eu compro tudo que é campeão. E tu é pouco por causa disso. Ai, mas isso é só dar. Desconecta da chave. Estarás todas as licenças. E é chato que pintar, só que esse jogo é muito bom e não deixa. Agora que aparece que eu fico enviado o joguinho, o jogo. Ah, vá pra merda com esse jogo. João, se tu der certo em duas partidas e consigo o título da categoria 1. Siege. Choose your champion. Esse mapa é lento. Acho que vê que eu já amo. Já não vou dar não, perdão, tenho tempo. Ruckus é provavelmente o personagem mais underrated do jogo. E quando eu comecei a jogar, só jogava Ruckus. E agora o Ruckus é pesar que ele parecia bem OP. E quando eu comecei a jogar, eu jogava de Cassie. Literalmente. Viciado. Personagem mais aliado. Sim. Vai abrir mão, porque hoje em dia é um dos meus meninos. Ah, isto não é justo, isso está desbalanceado. Vocês que vejam o time deles para o nosso. Eu estou de Ruckus, mas não é com o Grover, mas para muito longe eu não consigo cuidar mais. Mas Ruckus é bom para o off-tank. Sim, definitivamente. Mas quem disse que eu vou de Ruckus? Achas que eu vou para o ponto? Eu acho que sim, acho que sim. Não, estás maluco, baguei para matar. Plantas-te lá com o Iago. Eu vou atrás de... Eu vou atrás de... da meio. E vou para o lendário depois. Vou atrás da meio. O que é que se compra com o Leon? Eu compro as unidades. É, eu vou confiar no seu nome. Prepare for battle. Mas a vez é bom. A nível, sim. I believe so, mas eu não compro.
Olha, tipo, moral, né? Eu faço rabicho, faz vida, não gosto de mim. Tenho um personagem. Nossa. Ai puta, desculpa. Não, era teu, era teu. Enemies behind us. Onde? Eu não sei se aquilo vê um tiro de alguém de trás. Mentiroso, mentiroso. Tchau, tchau. Tchau. É, Femme está aqui comigo. Mano, quando eu vou ter com alguém que eu sempre vejo. É muito bom. Já nos outros partidos era a mesma merda. Estava ao pé de um, estava ao pé de um. Night, alguém vai pondo, alguém vai pondo. Ai, não consegui, não consegui. Olha, o Strix tem o nome certo. The Brainless. Posso escrever mal. Enemy killing spree. Tem que ir do ai, filho da mãe, filho da mãe. O que é que vai fazer aqui atrás? Toma. iPhone. That's an old. Window. Parece os Fernandos que é por enquanto, que isso é diamante 4, 5. Vem-me ficar atrás, olha lá, vai lá, vai que duro, vocês. Cadê? Quem tá aí? A Nif. Caso que eu aí, Strix, pistolou. Literalmente. Nossa. Está de onde essa skin e deu só falta a mim. Infelizmente eu não tenho cristais. Ok. Tem um boy na loja que está de onde essa skin e deu só falta a mim essa skin do Leon. Só que não tem cristais. Agora esta skin. Yes, é linda. 5, 4, 3, 2, 1.
Vai ser bem gatinha. Bem gatinha. Toma, puta, toma, puta. Thank you. You're welcome. Ficou cá. Isso aqui é uma das vossas queridas, pelo amor de Deus. Ai. Ai, filha mãe, filha mãe. Ai, eu sou. Ah, é um healer grave. Ah, um cara tá com essa cara. Eu preciso de moedor. Sai! No problema é de body block. Então, e agora? Ok. Também funciona no meu Leon, certo? Ai, mas eu crasho. Paladins. Enemy rampage. My
fire is eternal. Capture point spawning in 15 seconds. Yes. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, voltei. Ai, estou fora do cavalo, ok. Mas é porque é que tu compras a agilidade com o Leon? An enemy is unstoppable. Ai, puto. I am needed again. Que bosta, bosta. Son of a bitch. Enemies on the left. Ai, mas vê doidão. Ok. Ai, o Fernando puxar sozinho. Quando ele vai sendo esse som. Morreu. Só precisa de crono, chegando ao desafio. Capture point spawning in 15 seconds. Not 5, 4, 3, 2, 1. Já vão me dar um tudozinho, né?
Ai, puta. Enemy killing. O Trix ficou vivo. Enemy killing. Ai, conscience. Muito mais. Deixa-me te convidar. Eu nem vi. Mano, e aquela cavalaria que supostamente está disponível agora? E não há. Quando? Quanto vais ter pela caça lá embaixo? Diz novidade do baú, não sei o quê. Está lá, disponível agora, uma cavalaria. Não dá. Na DLC ganhou Interestelar. Isso é uma DLC. A gente tem que comprar na DLC. Não sei qual é. Não sei. Alguém tem que iniciar. Quem é o líder? É o coisa. 2005. Não sei. O Migro que sofre peeling porque ele é o único que não tem o título, tipo de reel, sabes? Não. A nível 17. Coitado do Grover. Não, o Grok. O que eu tenho mais baixo é o Pip. 8. Ah, e meti o meu Pip nível 30. Era viciado nele. Eu não estou a tentar acertar nível 18. Mano, eu tenho a BT nível 0 e o 7 nível 0. Caspia. Oh, o 7 é super open. No meu nível mais baixo é. Cachalino. Não, é Vato. O meu nível mais baixo, tipo todo o jogo, é o Buck. O meu Vato, meu tadinho. Quanto? O meu nível 7. Já de nível 7. Até o caso penta a nível mais alto. É verdade. O meu Androxus só está no nível 34 porque a minha amiga jogava com na minha conta. Mas também não deve estar na minha cena ou no teu álbum. E tu não jogas de drogas, mano? Personagem mais querido. Eu só jogo com ele patrolando. Porra. A minha emoji está a nível 24. E depois é, tenho que fazer missão de emoji. Decks do Koga. Vai nos decks do Koga e vai importar amigos. Vou os decks que é copia da minha amiga. Do Koga. Uhum. Como é que se faz aquilo de conseguir usar o Bell 2 com as garras várias vezes? Tens que fazer no baralho. Tu tens?
Deixa eu ver aqui qual é o deck, que isso aqui tem nomes que nem esse. Uma pista de 100 metros que metros. Trem duro e grosso. Agora sim, deve ser. Spam multo, estou. Esse adrenalina. A sua que fiz, que tive que apagar. Mas o que acho que tu queres é o agora sim está custoso. Lá vão as cartas. Agora sim, esse que é para usar para ver o O2? Eu acho que sim. Vou copiar. Mas não dá o nome, Eu não sou jogador de coca, mas eu copiei esses decks para morrer um pacote. Eu uma vez chamei um gajo de hacker. Ela estava sempre a fazer isso. Isso é que era um hacker. Um dia foi aprender a jogar do ativo. Até eu que sou líder, mano. A gente é essa aí. Quer dizer, ok? Siege. Select champion. Caspian. Customize your champion. Para vocês. Vais te esquecer, não? Eu não sei, de que é que tu vais? De que é que tu vais? Uma boa pergunta. É, volta. Vai ter vida de dono. Ai, eu vou jogar assim, Eu posso curar, mas... Gente. Pronto, eu vou deixar selecionar e ver a casa de banho. Já vem. Let's have some fun. Vá. Pode ser que dê bom, pode ser que dê bom. Porra. Ainda há bocado cheguei com o 30 GM. Se o gajo era grão-mestre, eu era um golpe, mano. A gente pode ter sido carregado, né? Fecha. Ah, eu acho que vou com tudo de campo. Say hi to chat. No fights. Only win. Just kidding. You do you. Assim causa mais tempo para poder encontrar. Can I get some emojis in the chat? Break a leg. Go wild. Best of luck. And so it begins. What is this? Jim Brent. Nossa, bravo. Assim é complicado, mas numa cor bem boa, isso vai me matar. É isso, é chão de amor. Ah,
também do João. Do João. Aí, tá me curando. Lembra que você tá, você tá. Parabéns. O João vai ser violado. Agora sim. E acho que a gente dormiu por cima da mesa da cozinha. Be careful now. Aí. Tô balendo. Por que eu tô balendo? Por que eu tô aí. Ajuda. Eu te vim, eu te morto. Eu virei de fim. Nossa, eu e o Grau estamos aqui. Eu vivi a defender outra vez, tá louco? Enemy killing spree. Eu vivi a defender. O João tá tão calado. Nossa, agora tá um. Cortas. Ai, desculpa. Ai, desculpa. A mim, eu tava recordando. Eu tentei. Vou parar a pessoa errada. Fiquei todo esquerdo de novo. Ah, deixa eu já me giro. Agora espera. Pena que a Didi tem mais vida do que eu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Enemy killing spree. Eu morri. Eu gosto de editor, editor. Be careful now. Capture point spawning in 15 seconds. Ai, eu tô rodeando. Eu tô rodeando. Grok, uma grande merda, concordo. That's the good stuff.
Ai gente, muito dano. Ninguém conseguiria o objetivo. Nossa, isso tá muito chato. Foi pro objetivo. Nossa. Está surdo na esquerda. Cuidado, João. Enemy double kill. Ai, vai até tão chato, Jesus. Pô, nem me deixa sair da base. Só sofre, tizinho. Ah, não. You think you could do that on your own? O ponto. Ai, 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 posso ir, seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Largum. Mano, eu não consegui no kill. Roubou-me todos os kills. Quem é que derrubei os kills? Agora eu estava a acusar a series. Beijo, João. Witness true artistry. Meu irmão diz tranquilidade total. Capture point spawning in 15 seconds. Ultimate exchange. So, that happened. 5, 4, 3, 2, 1. A fine planet. Unfortunate. If you care, about such things. É isso, estão todos direitos. Já consegui chutar.
Merda. Mentira. Merda, vou me dar o verão. Que é que eu fiz? Eu fiz semana, mas eu tinha 4, eu tinha 44. Mano, vieram os dois contra mim, que é isso? Ah, não, quer dizer, tem voltado, já coisa, eu vou deixar ele muito. Nossa, meu Deus. Eu dormi para as 18 até às 9h30, falei que é. Chico? 9h30 não, 11h30 ou a meia-noite e meia logo. Enemy killing spree. Isso. Isso. Ok. Ok. Imagina dizer que o corpo já é melhor que o genoscópio. É que é o. É muito. Como é que se diz? Híbrido. Tipo, ele dá muito dano e também dá cura, então. Eu vou dizer uma coisa: o meu corpo está a 37 porque me pedem para jogar com ele, porque senão eu não jogava. Olha, o único healer que importa-me é detesta aquele jogo, esse boneco, e detesta esse boneco. Mas eu acho que há coisas novas que são boas, mas há coisas novas que são más. As pessoas gostam muito é o rasgo de pizza. Mas para que eu vou substituir os 600 de vida que ele deu pelos míseros 200 de vida? Bora, ele tá aqui, Paul. A gente. Ai, ai. Tá difícil, gente. Eles tentaram, no único momento, eles tentaram fazer um Genos melhorado e eles falharam completamente. Vai ser tudo esquerdo nos missiles. Nem entrei no pau de Jesus. Capture point spawning in 15 seconds. I'll pay you later. A gente só está em partidas batensas. Ah, eu gosto assim. Yeah, é mais fixe. Pelo menos de todos os times sabem jogar, o que é fixe. Um pio esquerda, né? Eles têm todos de direita. Ah, essa foi. Foi. É isso, gente. Fui puxado para uma coisa e fui puxado para o serviço.
Ah não, eles não fizeram isso. Eles não fizeram isso. Não. Não. Eu tenho que fazer eles chegar. Eu não digo nada. Ai, agora que eu corri o vídeo, João. Anda cá! Anda cá! Anda cá! Anda cá! Anda cá. O bote tá atrás. Cadê? Anda cá! Anda cá! Meu Deus, é a primeira vez que o Grove está a lutar, não é? Não, de jeito que isso é a terceira vez. Quem? O Grove? Uhum. Ah, ele já lutou. A primeira vez que eu ouvi ele. Não, ele lutou, ele lutou, ele lutou. Ai, que horror! Três skins de seguida. É que é mesmo. Já teve quase lá para umas quantas vezes. Eu nem vou dizer qual foi o personagem. Ai, peixe além. Ai, Androx. Eu sabia que isto ia acontecer um dia. Eu sabia que isto ia acontecer. Foda-se. Ai, isso, gente, Androx. Não, o peixe estava ficando Androx. Já foi. Eu estou a ficar Androx e tudo. Eu não percebo, é que tipo, eles, eu não sei qual foi a ideia deles ao darem reward com Androx, tipo, foi nerfar, foi dar a buff, foi, eu não entendi. Tu gasta igual, está igual. É, tipo, é um bocado estúpido. A única cena é o talento, mano, que é diferente, e se calhar ainda é melhor, ainda é melhor com o outro. É, exato. Bora, começa. Ai, eu esqueci-me sempre que sou eu. Imagina, tá rework no Androx, ele tá tão fraquinho, ele era o Biofront. Tá mesmo. Eu também acho que sim. A gente quase nem via ele nos ranks. Nem banido. Moji é preciso mesmo. Concordo, ele tá muito forte, muito picado. É muito. A Sky também, Sky também. Não é. Está banido, mas não é que. A Sky precisa mais. Mais. Não sei, acho que a Sky é uma. Acho que é um caso. Choose your champion. Caspian. Customize your champion. Eu acho que vou. Ai, obrigado. Veja a única skin que eu não tenho dela. Eu vou fornecer ults, muitas ults. Eu vou experimentar a skin. Eu faço. Let's have some fun. Acho que tem healer. É o cano, eles. É, vai ter que ser. Ah, ele vai multar sempre para aquela bosta. Ai, que nojo. Ele vai multar ao EMI. Havia para aí um dia que estava sempre a calhar este mapa. Era mesmo. Acho que eu vou com a build do Speed. É que não vou, era umas 80% das partidas neste mapa. Eu curto bem desse mapa. E prefira-se à sorraria da solidão. Eu não gosto de mapa. Agora foste justo. O field of battle is a canvas. And I am an artiste. Ora, Alex.
Bora. Estamos a ver o que eu falo. A Wing vira um com. Tipo, isso era o fim, essa ilusão. Uhum. Ah não, é que estão bugadas, ok, estão bugadas. Tens que passar por dentro delas. Para desbugar. É. Mas por acaso acho que eu tenho que fazer as ilusões assim, que acho que é bonito. Isso é um bug. Então, eu tenho que olhar, mas não. Não há ninguém esquerda, ninguém esquerda. É na direita, tem dois na direita. É isso, metano. Cura. Ai, estou a lagar. Ah, já vou colocar o filme aqui. Bosta. Onde? Como é que eu morri? What the hell? Ai, meu monte de como não vai ficar. Ai, o João não compra items. Tá, please. Não, para voltar no ponto. NVs, o Victor a perder vida, por favor. A gente, não dá. Não dá. I'm sorry. Não, o gajo é preto, né? Olha, tá sempre bloqueando. Ele tira 4 mil de vida. What the fuck? Ele só tem metade disso. Ah, não, meu. Ai, o tal. Ai, filho, eu sabia, eu disse que ele ia lutar a mim, gente, vocês não bloquearam? Eu sabia. Só se vocês perguntam porque é que estava ali, porque sou o micro-normal dele que está ali. Eu vou estar de novo. E back I come till my will be done. Eu tenho 700 danos a ficar. Vai estar aqui com um rato. Enemy killing spree. 15 seconds.
Não, eu não consigo, todos me bloquearam. Mano, não recebo muito, muito dano. Eu vou ter que fazer tudo. O que Strix estava a fazer na nossa base? Vai. Eu tava lá. Ah, mano, agora tenho uma logo Por acaso o som do machado é bem fixe. Para mim é o padrão. Não. É. Parece tipo a luta da estrela. Ah, tem mais o padrão. Filho da puta. Filho, chupa. Não dá, eu não me entendo. Tinha de onde curado mais de 1000 vidas, né? Isso aí. Tô com a build pra isso. Teve mais 45% de vida, contra o... menos de 50% de vida. Olha a merda do Paulo da Gaia, meu Deus, eu não consigo fazer nada, meu. Pega lá para mim instantaneamente. Paulo. O Link vira uma fúria só para melhorar. Nossa, o Khan estava-se a fazer de desperto. De tipo, ah, vais voltar, eu vou usar o L1. Ok. Não vais matar o meu Victor. Ele é um headshot. Mano, eu estou recebendo dano de todos os lados. And back I come till my will be done. O Wing balanceado, um G cure 1000 de vida e outro G cure 160. Nossa, tá no ponto, gente. Tô mesmo. Tô com o Wing. Eu tentei.
Editar. Bom, eu fiz os reparo com a gente. É isso. Não sei se ela estava aqui, o gajo estava de um lado para o outro, não parava aqui. Eu fiz os reparo com a gente. Estou aqui outra vez. Enemy ramp 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. I do so detest dying. Ai que horror, será que sou da Match Shooks? Não é por nada, mas é que aqui isso fosse por 3 a 3, porque tipo, oi, crachei. Porra, mano, estava 20 e tal barra do ritmo. Ai, agora é que está fodido, agora é que não há 3x3 para ninguém. Olha lá, qual é a vantagem de levar o talento da granada? A explosão é 40. O Vintage vai me tentar ultar. Eu sei que vocês gostam da minha gameplay. Estou a tentar. Pá, eu estou a curtir muito jogar com ele, meu, mas tipo, não tenho coisa ainda. Prática. Eles podiam era buffar o stun dele, meu, é muito lento. Sabes que eu tenho um deck do Creepers que tipo, à medida que eu acerto o L2, tipo aquela merda dá uma velocidade de movimento, esquece. Ainda por cima com agilidade, nimble e no coisa. Eu vou meter ele a nível 30. Até quer formar um, até ter outro, gente. Enemy killings.
Eu já me risco a todos os dias. Estou sozinho aqui com todos. A Drift Deck Terminus. Stost. Eu queria fazer isso, eu vou levar a esquisa. Meus meus ajuns. Vai curas, né? Todo boneco começa a cada dois filhos. Foda a sua. Menos o corvo não merece nada. 5, 4, 3, 2, 1. O tal já está. Ah, não, não tem nada. Mano, Alien tem um... Alien é um bot como Alex, são os dois parecidos. Time to say the holiday. O Kano tenta-me sempre poupar, coitado. O caso que está pronto, eu digo isso aqui. Sorry. Vai, eu tomo lá, eu tomo lá. O Victor a correr, meu, do nada. Mano, eu gosto do Casey, porque o R1 dá dano e tipo, tu podes fugir quando tu quiseres, meu. Mano, o que é isto? Eu sei que está a flanquear-me. Amigo, és mesmo mal, amigo. Eu não conseguia tocar-te com uma coisa na minha frente. E agora é para ser isso que eu aí vai mandar para dentro da merda. Por favor, esse cara me vem. Ah, vou deixar uma fala. Mano, diz que estou a adorar o case, meu fogo, meu! Ai, eu vou ser tóxico, eu peço desculpa, mas eu vou ser tóxico. Ah, meu, esquece, eu vou culpar ele, eu estou nível 30, não quero não saber. Eu vou mandar tudo. Eu consegui passar do chefe de 20 de cura com essa boneca.
Ok, eu joguei mal. Opa! 17-16. Ah, mano, eu tenho que melhorar o dano, mas o dano do Christian também é muito mau. O dano dele é muito mau, meu. Faz mais, Simão. Uhum, vou ligar mais um, não é? É, também vou mais um. Bora, João, agora estou. Acho que foi o líder. Ah, pois é. Vocês querem o quê? Só cercam? Uhum. Este aqui é metade do nível 9. Olha, eu estou nível 7. Ainda estou nível 4. Acho que a categoria 20 é ter a skin do Zé, não? Siege. Eu agora vou estar sempre com ele agora. Portanto... Opa! Mas não é que já tem mais skin. Você não tem skins para ele? Eu quero ir salvar. Acho que esta é mais vida. Esta skin de malvada da skin. E essa skin. Como assim o não vai com skin de 30€? 30€. É de skin de 30€, já me deram. Acho que é só de 15€. Oh, nem. É falar em 800. Não, mas não te esqueças, quanto mais compras, mais diamantes recebes este. Ah, mas não é por causa do pau. Não. É fácil entrar. Não. A coisa do quê? A coisa do quê? Se comprares. Ai, não sei, depois eu sei. Vamos ver lá. Não, tipo, lá aparece, X cristais, recebe mais X. Fica em baixo. É. Ai, também tenho que sempre ter temporada para isso. Não, eu por acaso, é o que eu estava a dizer há bocado ao Simão, eu vou comprar a skin da Vora de 800 nos anos. Agora não sei se eu pago mais ou pago menos. Mas pronto, eu tenho cristais já, mas eu quero papar para os passos. Daqui a um rato, eu te compro mais aí. Eu faço anos daqui a 30 dias, mais ou menos. Por isso não, pode escolher que eu compro aquela skin de hoje. Eu só... Não, sabes porquê? Porque... Não, eu vou fazer assim. Vai, eu vou fazer assim. Primeiro vou acabar o passo, que é para ter certeza. Depois eu compro. Vá, depois assim. Porque eu quero espaço. E ainda os dois machos que nos são de maravilha, foda-se. Tem uma liga para jogar com o Link, mas não tem uma liga para jogar com o Link. Não, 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 não. Ah, eu estava a rodar, gente. Que estupidez.
Não era preciso curar. Puto! Deslagou, mano, o Kug é tão chato, meu. Droga. Não sei um drop de Kug, meu. Filha da puta, meu, recebeu a cura da rei, meu. Como é capaz de lutar? Aí, ao cima não vi sempre a parede, mas ok. Porque eu ia lutar agora, mas não há problema. Mata-se a parede, uma porta. Está uma guiada, uma ria. Se não usasse a parede, uma ria. Já, eu sei. Não dá, velho. Não consigo fazer nada. O Crispin, o problema do Crispin é que ele tem que ter mais dano, meu. As mãos estão no cu para me dar dano, está bom. É, boa. Olha, portanto. Eu sei. Quantos tipos de muito de que não acho que Eu consigo solar um Androx sozinho com o Kaysper, mas... Porque tenho aqui uma coisa que consigo... Se eu usar duas vezes o L2 e mais o L1 a ser... Tu consegues dar este Androx, estou com os olhos para se fazer aqueles fricos todos os dias de cabeça, quer dizer... Mano, é um Koga, meu. É um gajo de spam, meu. Normal que cabrões que os gajos coisa, meu. Estou com a vida dos sports a cada vez e cada vez para ser despontado, mas não falo onde eu preciso, não. Deus, amigo. Não dá, gente. Eu não consigo, eles estão dois juntos. Eu vi o Fernando, mas não dá.
Deixa-me matar-me ali a Tyra e a Sky e a Rei uma vez, anda cá. No momento que eu ia matar a Tyra, o Pondrox mata-me. Eu não percebo, eu quero esperar o L2 e não consigo, meu. Não dá, não consigo, não consigo, não consigo fazer nada só. É impossível, meu. Eles são muito agrupados também. Spirit, join us. Não sei como é que eu tive isso aqui. Eu não consegui matar! Como assim eu não consegui matar? Ai, eu acho que você guardava a saúde. Arreta a soro, meu! Fica às contas outra vez, ó Lula. Incrível. Acho que eu tenho nada a ver. Eu fiquei aqui e não morri. E agora que é que eu ganhei 3 ults no overtime. E aí, eu vi? É por acaso ganhei tudo hoje também. Flex por acaso não sei nada. Eu estou 7-14. Passa que a minha mira vai voar. Estou 7-14. Mate a Tara, ai mate a Tara, ai nossa senhora. Tá fora aí embaixo. Enemy killing screen. Ai, mas já crashou. Ai que tudo. Não, não. Eu ia matar a Tara, eu ia matar a Tara. Triple! Tava triple! Ai não acredito! Oh mano, não, meu! Era a minha primeira triple de Caspian, meu! Ao menos não quer saber, ao menos matei a rei. Eu não consigo ficar no fim, entrou.
Batei o Ray. Jornal? Jornal? Acho que não morre. Não morre. Ai, sorry. Ai, filho da puta. Mano, eu... Tu nada, gente, roubaste no kill. Ah, outra coisa. Bufei a vida do Cashman, por isso. 2100, meu, não merece, desculpa lá. É o que eu vou fazer. Ai, gente, está o objetivo, gente. Mas está aqui um gajo a andar de coisa, meu. Ou eu? Não avancemos, não avancemos. Deixa-me ver. Não, eu acho que já recuperaram. Matou um Drox. Eu não consigo nada se estiverem separados. Estão a voltar. Tem jogo, não esquece. Guarda para a próxima fase, acho que é melhor. É, acho que não dá para entregar. É. Talvez este casual esteja muito interessante com os dias contas. Eu estava lá, mas estava atrás da parede. Isso não conta, meu. Isso é estúpido, não contar porque estava atrás da parede, mas pronto. Aí atrás, é. O Koga tá cá atrás. Vai, sai, sai, tá feito. Foda-se, Koga matou. Yeah, não, acho que não foi uma boa troca. Marcos é bom, André. O Correio também é bom. Enemy killing screen. Ah, é bom. Bateu um pouco a gente. Ah,
É isso, outro é um novo campeonato. Final Dead? Alto! Alto! Ah, eu tentei ir ao right, não consegui. Mano, isso já tá com a vida toda. Nerfem a rei, meu, se faz favor, na cura, se faz favor, rápido. Nerfem a rei, meu, desculpa lá, mas aquela boneca tem que ser nerfada. É o Anthem Falcon. Nerfem esta personagem, meu. Ai, filha. Ulta, ulta, tens que matar. Rápido. Ray. Ray dead. Tô farto daquela taira, meu. Não sou eu, não consigo. Não sou eu. Não é eu que tava lá. Ah, mano, eu tenho que afastar isto com ele. Assim não também, força. Que partida, gente. Que partida. Estar lá focos de 4 personagens ao mesmo tempo é bom. Tem que ter mais doido com os flux, eu diria, não? Como é que eu sou com esse tipo? Como é que eu dei mais dano com o Alex? What? Gente, é horrível. Inara super parecido. Inara super parecido. Olha como olha, olha, olha naquela taira, meu. Normal, o Koga, normal, meu. Não consigo fazer nada. Quem é que vem? Ou vão sair? Vou passar. Eu também escolhi assim. Fiquem. Que é isto? Olha, ganhei um spray, ganha merda. Era para abrir o Fortnite e abrir a merda do YouTube. Fala isso.